As bolsas de Nova Iorque fecharam em alta após um dia de euforia nos mercados internacionais, com o Dow Jones a superar o seu máximo histórico durante os negócios. O resultado dos índices norte-americanos foi ajudado pelo bom desempenho das ações nos mercados europeus e por sinais favoráveis vindos da China. Já esta quarta-feira, os principais mercados bolsistas da Ásia abriram em terreno positivo, impulsionados também por esta subida de Wall Street. A Bolsa de Tóquio estava a valorizar 0,75 às primeiras horas da sessão.